Mulher guerreira, mulher carismática, mulher pioneira na sua arte. Madalena Querido Guizar, a nossa mais perfeita intérprete musical. Acordeonista, pianista, compositora maestrina, musicista perfeita.
dedicou sua vida à música, tornando-se incomparável na arte musical em Taubaté e Vale do Paraíba. Um mito que precisa ser revisto. A arte, a poesia e a sensibilidade da musicista Madalena Querido Guizar. Duas irmãs, Licínia e Zília, do ramo dos Barbosa, deram início à tradição dos Querido e Guizar. Filhas do Dr. Francisco de Paula Pereira Barbosa e Dona Iria de Alcântara Nogueira Barbosa, da cidade de Silveiras, radicaram-se em Taubaté em 1880. As meninas cresceram e casaram-se. Zília com o jovem Eugênio Guizar e Licínia com o professor Bernardino Querido. Madalena Barbosa Querido nasceu em Taubaté a 26 de novembro de 1914. Foi a oitava filha de Licínia e Bernardino Querido. Nasceu no início da Primeira Guerra Mundial, quando Taubaté mal havia saído dos lampiões de gás, naquele tempo em que os últimos carros de bois passavam chiando, cantando aos ouvidos sonolentos dos carreiros, carregados de lenha para os fogões da cidade. Uma perfeita irmandade, sempre sob a supervisão do pai Bernardino e a influência musical da mãe Licínia, inesquecível pianista. Desde menina, Madalena encostava-se à mãe para ouvir música, acompanhando de olhinhos vivos a marcha daqueles dedos ao piano. Dalila, Dinorá, Meire, André, Licurgo, Madalena, Arthur, Zélia, Francisco, irmãos unidos na arte e na sensibilidade musical. A vaidade da menina prodígio, aplaudida aos 10 anos de idade no Teatro Municipal, foi dando lugar aos sonhos da mocinha que estava crescendo, pronta para virar mulher, artista, esposa e mãe. Nos passeios a Tremembé, sempre ao lado de suas irmãs, a jovem Madalena se destacava pela alegria contagiante, a perfeita melindrosa dos anos 20. A beleza, simpatia e talento da menina Madalena não passaram desapercebidos de seu primo Jorge Guizar, filho de seus tios Eugênio e Zília, que logo enamorou-se da menina que começava a desabrochar em menina moça. As sardas infantis em seu rostinho encantador iriam logo dar lugar à beleza da jovem musicista. Um namoro puro nascendo no coraçãozinho infantil da menina Maria Madalena. Como o sol no poente que for.
apaixonou e a paixão me dominou. Mas dessa felicidade me resta só a saudade. Quem ama só é feliz, enquanto a desilusão não vem lançar a raiz no fundo do coração. Não sorrirei nunca mais, pois morre o amor, nasce a dor. No fim são todos iguais. Em 5 de janeiro de 1933, aos 19 anos de idade, Madalena disse o tão esperado sim ao primo Jorge, 9 anos mais velho do que ela. A cerimônia foi na casa de seus pais, com toda a família reunida. A maternidade logo abençoaria o lar de Madalena e Jorge, com a chegada da primogênita Zília. Nos anos seguintes, Dila e Celso viriam para encher de risos e alegria o lar de mamãe Madalena. Entre mamadeiras e fraldas, a arte e solos de piano e acordeon preenchiam a vida da jovem mãe. Mistério, anima, num rosto encantador, teus lábios tão lindos, não sei porquê não me falam de amor, que tenho os teus olhos e eu não sei explicar. Eu os vejo em sonho, docemente a me citar. Bonequinha de carne morena, és tu que eu quero adorar. Os teus lábios tão lindos, pequena, foram feitos pra beijar. Quão feliz eu seria. Ubatuba exercia um fascínio muito grande na artista Madalena. O mar e seus mistérios. Em contato com a praia e a natureza, Madalena sentia a inspiração necessária para o desenvolvimento de sua arte e de sua sensibilidade. A alegria tomava conta do casal Jorge e Madalena, com uma lua de mel sempre renovada. Todos os anos, o industrial Félix Guizar oferecia férias coletivas aos funcionários da CTI na colônia da Companhia Taubaté Industrial em Ubatuba. Jovens alegres, munidos de seus instrumentos musicais e em conjunto com os Barbosa, os Querido e os Guizar, juntavam-se na fraternidade e na musicalidade que proporcionavam esses momentos de lazer. Com o crescimento da família, Jorge mandou construir para sua madá uma espetacular residência no bairro Chique de Taubaté, na atual Avenida Armando Salles de Oliveira, próximo à CTI. Sala redonda para o piano de cauda de sua madá e piscina para a filha Zília. Inauguração da nova casa e a chegada de mais um bebê, Edna, a filha que herdaria o talento musical nato da feliz mamãe. 21 anos de casamento. O registro oficial do fato. Os filhos crescendo, Dila, Celso, Edna, Zília e o caçulinha da mamãe, Regis. A perfeita fraternidade sempre foi constante na vida de Madalena. Boa filha, boa irmã, boa cunhada. Sempre presente em todas as ocasiões. Risonha,
carismática e talentosa. As irmãs ao lado dos pais Bernardino e Licínia. E como não poderia deixar de ser, a tradicional foto com os maridos. Zélia e Francisco, Dinorá e Osvaldo, Dalila e Vitor e Jorrei e Suamadá. Quatro irmãs e quatro destinos diferentes. Em comum, a música e o amor pela família e pelas festas. Alegria sempre presente no encontro dos Barbosa Guizar. Em 1949, na Rádio Nacional do Rio de Janeiro, o compositor Ari Barroso apresentava seu célebre programa de calouros, desafiando os corajosos a se apresentarem. Executando ao acordeon o Guarani de Carlos Gomes, Madalena deixou o renomado mestre musical constrangido por ver que tinha à sua frente uma grande artista. Madalena ganhou o prêmio de primeiro lugar das mãos do radialista Urbano Lois e um contrato para se apresentar diariamente na Rádio Nacional enquanto permanecesse no Rio de Janeiro. Mas seu destino era voltar para sua Taubaté. Foi maestrina e organizadora da orquestra da Companhia Taubaté Industrial, o Jazz CTI. Uma perfeita artista, musicista e produtora artística, extraindo de operários dons desconhecidos por eles próprios. Em Taubaté, mais ou menos em 40, 45, e viajava com orquestra, e de Guaratinguetal vim para cá, e entrei para cantar. Cantei em todas as sociedades aqui, né? Mas daí eu caí no Country Club. No Country Club, mais ou menos, eu cantei quase 7 anos. Eu com a Celeste Silva, né? Que era a senhora Portineira. E daí foi indo, eu fui para São Paulo. Em São Paulo tornei voltar. Daí quando voltei, já fui cantar no Jazz da Dona Madalena, no Jazz do Andy, né? Daí eu fui participar no Jazz, porque ela tinha visto eu cantar no Country Club. Então, quando eu voltei de São Paulo, pegou para levar para lá. E o dono do Country Club é irmão do Jurê, Vitor Barbosa e Guizé. Né? Brigaram os dois, tal, porque eles queriam muito bem a gente, né? Mas eu fui cantar para lá, graças a Deus, quando eu conheci a Madalena. Daí entrei o conjunto dela. É uma senhora espetacular, uma convivência musical estonteante. Falar em música para a Dona Madalena não tem jeito. A mulher era fenomenal. Deu ocasião que ela formou um jazz band muito bonito, muito grande. Teve ocasião que nós fomos prestar homenagem ao Ari Barroso, lá perto da CTI, que era uma fábrica de agência fora muito grande, né? Então nós estamos lá tocando, tal, de Barroso, então queria levar ela para o Rio de qualquer jeito. Porque a mulher era, não leva essa mulher, eu jurei que estava, levar minha mulher, não, se fosse uma coisa dessa, aquela brincadeira toda. Mas o Ari Barroso falava sério, queria levar ela. Daí nós prestamos homenagem para ele, e daí nós fomos para o salão de festas, que é onde nós fazíamos a nossa festa, né? Daí entramos na parte teatral. A mulher é uma coisa demais. Para você ter uma ideia, eram 50 artistas que ela cuidava de tudo. Entendeu? A música, quem fazia a letra era o irmão dela, Curvo Barbosa, querido Guizar, né? E eu caí muito na simpatia dela, porque era um rapaz alegre, muito brincalhão. Eles estão pro zero quase na casa deles. Trabalhava no CTI, mas não saía da casa deles, né? Era ensaio para um, ia chamar a música, pegava muito confiança em mim. Que chegava até a ponta, quando o Jurê nos ia viajar para Itajubá, muito grave vento, e aí, o Jurê dizia assim, olha, Caioca, toma conta da minha mulher, Madalena, ele chamava de Madá. Toma conta da minha Madá aí, que você vai lá, eu sei que aí quando eu não posso ir. Aí nós ia, fizemos baile e tudo, chegamos em Itajubá, o baile foi um sucesso tremendo, devido à roupagem do conjunto. E quando nós passamos na praça do hotel, o povo falou assim para o outro, o diretor falou assim, vamos trocar de roupa, o conjunto é melhor bem vestido que nós, né? Vamos fazer feio lá.
eu tinha, atacando a música. Quando foi mais ou menos 11 e pouco, que tem um baile começava, 10 e pouco, mais ou menos, atacamos a música, um conflito lá fora. O que será? O que não será? O que não será? Nós paramos o conjunto, né? Aquele, era um baile até de formatura. Era o povo que iria invadir o salão para ver nós tocarmos. Então nós paramos, o prefeito fez os alto-falantes toda na rua, para poder jogar o som na rua, o povo está sossegado. Isso foi um dos maiores sucessos nossos. Segundo sucesso, foi a peça da primavera. Eram 50 e tantos artistas que ela punha no palco e nós cantávamos todas as músicas que ela fazia. Ela tocava muito bem acordeon, mas o forte dela era piano. No conjunto eu tocava o piano. Tocava acordeon, mas muito raro, né? Era o forte dela. Teve uma ocasião que nós estávamos tocando para Roberto Simoncei. O tempo era diretor do, não sei o que, do trabalho em São Paulo. É um dos maiores pessoas da arte sedada em São Paulo. Então ele ficou tão entusiasmado que ele queria nos levar para no Teatro Municipal de São Paulo. Mas houve não sei o que lá, não sei o que aconteceu. Parece que a dona Madalena parece que foi meio adoentada. Não foi. O outro foi a peça da Sununga, que até eu canto com a Celeste, a peça Sununga, cantava com ela, eu era cacique, Celeste Naraia, meu outro colega meu era Butão. O maior sucesso. Essa peça foi baseada na Sununga, então nós fomos lá na Sununga, ver como era que era a gruta, poder interpretar direito. Era desse jeito, né? Então foi uma semana de sucesso. Fazia 3 dias para a CTI, para o povo de CTI operário, 3 dias para a cidade. E nessa peça, eu cantava vestido de índio, tudo índio, né? Essa era. E no final, no último ato, eu apresentava uma criança que eu achava na mata. Chamava-se, não me lembro o nome dela. Quando eu entrei cantando, a criança fez xixi na minha mão. A Celeste no piano rachava e dava risada. Eu não sabia se olhar para a Celeste e cantava, não podia perder a dica, né? Mas cantei direitinho, graças a Deus. A outra grande homenagem, nós fizemos para os Pracinhas quando terminou a guerra. Ela falou que ia prestar uma homenagem ao Pracinha, então nós temos uma ideia de fazer um V da Vitória. Ela falou, mas como é que esse V fica no palco? Eu falei, é muito fácil, mas o V fica no palco? Em cima. Né? Quando nós for terminando de cantar, o V vai descendo. Né? Vai descendo o V. Daí nós cantamos, Deus salve a América. Né? Então no final, abençoa a amigos, né? Deus salve a América, meu céu. Daí o V descia, até chegar nas nossos pés. Mas saiu o V descia. Né? Foi um dos maiores sucessos, uma semana de sucesso essa peça. Onde eu Simoncei falou esse conjunto tem que ir para o Teatro Municipal, porque tem que mostrar o que o interior tem. Né? Bom, a outra peça, ela me prega, faz uma surpresa. Eu fazia Mata Virgem. Então tinha um esquete, precisava de um Tarzan. Mas eu estava lá brincando com a turma lá, tudo era molecão, nem estava ligando o que eles conversando. Mas eu desconfiei dela, sabe? Porque ela olhava para mim e dava risada. Daí passou o tempo, ela foi e me chamou. Ela falou, vem cá, você vai fazer Tarzan? Eu digo, nem brinca isso. Não brinca não, deu andar. É muito bem a senhora, o Tarzan é branco. É por causa disso, cara. É um esquete. Você vai ser o Tarzan, a Terezinha, já falecido, vai ser a Jane, e o Brasil natalino, que até hoje aí, vai ser o boy. É bom, vamos lá. A senhora quer, porque a senhora quer, a senhora mãe. Eu brincava muito com ela. Bom dia, dona Madalena. Como vai a senhora? Oi, Carioca. Que bom que você já chegou. Estava mesmo pensando em você. Pois eu estou aqui. Pode falar, dona Madalena. Carioca, tem um quadro musical na revista Festa da Primavera, onde você vai ter a parte principal. Carioca.
Carioca, você vai ser o Tarzan. Ah, não, dona Madalena. Tarzan não faço, não. Onde já se viu Tarzan da minha cor? Tarzan é branco, não faço, não. Carioca vai ser uma cena linda. Um cenário representando a selva. E aí você entra vestido de Tarzan em um cipó dando um grito. Dona Madalena, a senhora falou, está falado. Saía uma peça direitinho, mostrou a noite no espetáculo, com a tanquinha, né, cabelinha, né, que eu desci na corda, dando aquele grito prazer, né, que eu piso no palco, ela parou de tocar, foi olhando para mim, dando risada. Eu não sabia o que fazia, eu me perdi. Eu tinha as palavras para falar, as palavras eram essas. Chacru, chuíma, chacru, chuíma, machuré, faixé, patambi, chuachuá. Então, era... cumprimentava o camarada com a expedição. Né? Nisso entra o Brasil Natalino, o boy. Ei, vai, eu peguei, xaxi, sabe? Era brincadeira. Ria pra xixi, sabe? Ah, sim, nós estávamos tocando em São José dos Campos, um baile de formatura. A banda era muito requisitada, né? E o prefixo nosso da banda era Polonésio Chopin. Então, a orquestra tocava, era fazer a Guilherme no piano, inteirinho, ficava uns 2, 3 segundos, a orquestra tocava. Eu estava perto dela, ela fazia assim para mim, fazia assim, eu não sabia o que era, né? Bom, daqui a pouco eu olhei na mão dela, tinha caído aquela tampa do piano na mão dela, ela estava tocando por dentro, tudo sanguentado, assim, né? Tão sanguentado, né? Dezembro. Parou a banda, tudo, depois do intervalo, vamos lavar o mulher, tudo. Mas a Madalena é uma mulher interessante, ela era muito meiga e tinha um ar muito triste, tá? Ela dava aquela risada, tudo, e ela gostava de mim porque era meio louco. Toda a vida foi alegre, palhafatoso, tudo, ela gostava de mim por causa disso, né? Quando chegou um dia, nós estávamos na casa dela ensaiando, tem essa zilha que era filho dela. Eu estava saindo, não sei que música foi. Daqui a pouco deu um estouro na casa. Pagou a luz, pagou tudo. E aquele grito, né? Ficou tudo apavorado. E aquele menino chorando, né? Ela tinha pegado essa faca ali, espetar a carne, deixou na tomada de luz. Deu um choque com o bocadinho. Cuidamos da menina, tudo. Aí foi indo. A Célia Silva, eu estava em Taubaté ainda, isso foi bem antes de ir para o CTI, né? Eu dava para cantar uma associação, cantar uma opção de lugar aí, e eu caí dentro do country club, a Célia já cantava, foi ideia, tocava muito bem Julinho, Juquinha, né? E então nós fizemos uma dupla, e essa dupla, Célia, a voz soprano, estonteante, viu? Então nós pegamos todo o repertório de Chico Alves, a Valsa Despedida, Canta Brasil, a Folha do Brasil, tudo quanto era, ela cantava muito bem a marimba, sabe? E então a nossa dupla foi um sucesso tremendo, que nós fizemos um show no Palace, tinha as 4 mil pessoas mais ou menos, num programa de calor da Ari Barroso, nós fizemos uma apresentação. Quando cantamos a Quaresma do Brasil, Ari Barroso levantou, não cantou, Ari Barroso, que era carro-chefe, né? Aí foi lá, nos abraçou e tal. Daí no outro dia, ele falou pela Rádio Nacional que Taubaté se orgulhava que no Rio de Janeiro tinha Francisco Alves e Dávila de Oliveira. Taubaté tinha Carioca e Célia Silva. Né? Daí o um sucesso foi subindo. Todas as músicas nossas eram duetadas. Então ela cantava uma música duetada, ela cantava outra. Ela cantava uma, separada. Agora a maior você não sabe. A maior é que ela estava sentada lá, tocou um fox. Eu cantei um fox de Atandré, e era versão portuguesa. E cada vez que eu cantava, o pessoal não gostava muito da cor, né? Mas aplaudia, porque, graças a Deus, tinha muito valor, né? Acabei de cantar assim,
Mas quando eu comecei a cantar o Fox, eu notei que qualquer coisa ia acontecer. Na primeira parte, então o jazz era o seguinte, o jazz tocava uma vez, na segunda vez eu entrava cantando e terminava a música, foi a minha sorte. O jazz tocou uma vez inteirinho, e quando terminou eu entrei cantando. Ah, quando entrei cantando que parou, o salão, aquela palma toda, fiquei todo entusiasmado, né? Saí, fui num canto, fiquei quieto, né? Daí a mocinha veio encontrar com o senhor, Carioca, eu estou chateado com o senhor. Eu falei, por quê? O senhor me deu a letra desse foco, o senhor cantou a letra diferente. Eu falei, para eu troquei a letra, eu esqueci tudo. De fato, né? Quando chegou na segunda parte, era amor, por amor, por dor, beija-flor, tudo que rimasse com dor. E terminei a música. Mas o nosso sucesso continuava, graças a Deus. E era para nós até fazer uma excursão, parece que não tive nada, né? Foi uma ideia. Carioca, como é que você compararia a vida artística de ontem e a de hoje? O espaço que o artista tinha, o espaço do artista tinha? Olha, hoje o artista tem tudo. Naquele tempo do jazz da Dona Madalena, nós não tínhamos microfone bom, nós não tínhamos violão elétrico, nós não tínhamos contrabaixo. É tudo no peito. Compreendeu? Então eu acho que aquele valor de antigamente é que tinha mais valores músicos. Porque hoje não, você vê, qualquer pessoa canta. Eu cantava com o Celeste com um microfone desse tamanho, latinha, estridente. Era de um lado ou do outro. Um para os dois cantando, boca junto. Né? E a voz saía, porque nascia a voz forte. Né? Adeus, amor, eu vou partir, ouço longe um clarim, mas onde eu for, irei sentir os teus passos junto a mim. Thank you.
brilha em teu olhar, com certeza me deu de que ninguém pode afastar o meu coração do teu. Nasceu na terra onde for, viverá o nosso amor. Eu comecei a cantar muito cedo, porque eu gostava demais. E aprendi a tocar violão, eu tinha uns 8 anos, então eu cantava e me acompanhava em casa. E a primeira vez que eu cantei em público foi numa festa de fim de ano, assim, vamos dizer, né, no grupo, em Tremembé, que eu morava lá, e nós fomos cantar no cinema lá. E eu cantei no Rancho Fundo, por incrível que pareça, né? Porque há 70 anos atrás. Então, é uma música antiquíssima, mas que continua a fazer sucesso até hoje. Foi a primeira música que eu cantei, foi essa, em público. Depois, a vida, né, me afastou, assim, de cantoria, né, cuidando de irmãs, de casa, ajudando minha mãe. E depois me casei, mas numa festa que meu sogro deu no aniversário dele, o Carioca estava lá e começou a cantar uma música. E eu entrei cantando junto com ele, fazendo a segunda voz, né? Porque ele cantava a primeira. Aí as pessoas que estavam presentes, nossa, por que vocês não vão cantar na rádio? A Rádio Difusora já era um sucesso na época, né? Por que vocês não vão cantar lá na rádio? E era ali na Bispo Rodovalho, aquela descidinha do mercado, a Rádio Difusora na época. Aí eu fui até lá, combinei com ele, nós fomos e cantamos uma música. Depois eu cantei uma música sozinha e aí continuei cantando. Eu fui, me apresentei para o diretor artístico, né, na época, e falei que eu queria cantar. Aí cantei com o Carioca a música, depois cantei uma música sozinha, aí eles me contrataram para continuar cantando. Então, a gente tinha um programa de canto uma vez por semana, a rádio tinha um pequeno auditório, então, e as pessoas iam lá para ver e ouvir, né? E eu fiquei bastante tempo, mas a gente tinha rádio teatro também, sabe, na época. E eu também trabalhava como atriz. E depois continuei assim, cantando bastante tempo. E um dia o diretor artístico do country, era o seu Vitor Barbosa Guizar, ele ouviu em casa, eu estava cantando Ave Maria no Morro. E ele foi lá para ver e queria me contratar para cantar no clube também. Foi quando eu comecei também a cantar no clube, que meu marido era o diretor da orquestra, que tocava lá na época, né? Depois eu me afastei um pouco. Eu tive um filho, um menino, e me afastei um pouco da rádio. Aí quando eu voltei, foi que eu voltei como locutora. Fazia programa das 2 às 6, direto. E depois fiz um programa feminino também, dedicado às ouvintes de Taubaté, do Vale do Paraíba, né? E era um programa que tinha de tudo, receitas, conselhos, que às vezes eu me sentia meio preso, porque eu era bem mais moça do que as pessoas que me mandavam pedir conselhos, né? Então, mas era um programa, foi bem aceito na época. Inclusive, o meu horário era o que tinha mais propaganda. Então, às vezes, quase não dava nem tempo de tocar música, que naquela época era pago. As pessoas pagavam, pediam a música
pagavam para ouvir. Então, mas tocava, pediam demais mesmo, sabe? E aí foi que eu fiquei como locutora, mas aí já cantava também no country. É, o meu marido trabalhava na CTI, então ele conhecia a família toda, porque quase todos trabalhavam lá. E aí eles organizaram, começaram o Jorê, que era o marido da Madalena, e começou a organizar, organizou primeiro uma biblioteca, que é para os operários terem o que ler, porque era muito difícil, né, para as pessoas. Então ele fez isso para ajudar, para eles terem o que ler, terem mais conhecimento das coisas. E aí começaram a organizar festas muito bonitas, porque era tudo a caráter, sabe? As pessoas muito bem vestidas, os palcos, o palco de lá era tudo de acordo, por exemplo, amanhã, à tarde, noite, ou com flor, assim, era muito bonito. E eu tomei parte também numa dessas festas. Foi um aniversário da CTI, que foi um 4 de maio, e aí eu tomei parte lá. Tinha um quadro que representava os pracinhas, porque foi época da guerra, e fizeram uma música muito bonita, porque o Ubatuba tem uma praia lindíssima chamada Sununga, onde tem também uma gruta, chama, agora não sei porque faz tempo que eu não vou lá, mas chamavam a Gruta que Chora, porque a gente entrava, qualquer ruído descia como se fosse lágrima, sabe? Da gruta lá dentro, descia assim como se fosse uma chuva fina, qualquer ruído, então chamava a Gruta que Chora. E fizeram uma música também, e até era sobre a Ceci e Peri, o amor dos dois, né? A encrenca com as famílias, que o pai dela não queria o casamento. Eu fiz a Ceci, sabe? E foi muito, era muito bonito e muito gostoso também. Os guizar muito atenciosos, muito educados com todas as pessoas, sabe? Então, era um ambiente muito gostoso pra gente. Então, todas as músicas das festas da CTI, a Madalena que compunha. E o irmão dela, o Licurgo, punha a letra. Então, todas as músicas que ela compunha, eles gravavam para guardar como recordação, né? Então, me levaram em São Paulo para gravar, porque eu cantei a homenagem à CTI no dia 4 de maio. E então, me levaram para fazer a gravação. Eu vou cantar um trechinho, vou tentar, né? Porque a voz não tem mais. Da música que eu cantei na homenagem ao 4 de maio, é a primeira estrofe, o palco estava na penumbra como se fosse de madrugada, quando eu entrei com um vestido lindo, branco, longo, um chapéu branco de abas largas, muito bonita, representando a primavera, né? E eu comecei cantando este pedaço. Rompe amanhã a última sombra, partiu para longe, e os passarinhos que deixaram seus ninhos vêm saudar na alvorada de luz e de amor. A festa da madrugada que já começou. Aí começa a festa da homenagem. Foi muito bonita. Thank you.
CTI, né? Eu entrei na CTI, eu já era mais bom. Fiquei trabalhando na fábrica, aí eu fui pro exército, né? Fui pro exército, cheguei lá no exército, lá comecei a tocar lá na catuma, lá também tinha um conjuntinho lá em Pinda, né? Eu comecei a tocar com a turma lá, e a turma lá é caimento, porque você não vai pra escola de música. Eu falei, vou ficar aqui mesmo. Aí de lá eu dei baixo, é quando eu comecei a tocar em orquestra também. Toquei muitos anos na orquestra do Conte Clube, né? Aí formaram o conjunto lá da Madalena, que era a mulher do Jorê. Ela gostava muito de nós, viu? Dos excrementos, né? Que aquela coisinha, excremento. Aí daí, entramos na orquestra lá. Ela formou a orquestra, né? Ela formou a orquestra e contou com nós, para ajudar ela, né? E já justamente eu e meus irmãos, nós era o destaque da orquestra, viu? E nem que fazer, ela apresentava a coisa. E no solo que tinha que fazer, improviso, cabia sempre para nós, meus irmãos. A abertura é esse aqui, esse polonese. Trabalhando no polonese aqui. Também
pelo tempo mais além. O meu ideal trazou um final sublime de inspiração. Então serei o que não sei dizer, pois ninguém viveu. Amor assim se faz de mim para sempre ter. Turnês, aplausos, sucesso nos palcos de todo o estado de São Paulo. Composições inesquecíveis gravadas em disco, como Fox Êxtase, O Chorinho Perequeteque, A Valsa Sonhando Contigo, O Hino 4 de Maio, Seleção de Fox, arranjos e composições primorosas da rara sensibilidade artística de Madalena Querido Guizar. Uma intérprete situada entre o maravilhoso Carmen Cavallaro e a nossa Carolina Cardoso de Menezes. Uma estrela de grande brilho na constelação de Madalena Tagliaferro e Guiomar Novaes. Primeira dama da arte e da política local. Uma musicista a ser revista. Destino levou a nossa artista máxima aos 41 anos de idade. Sua obra permanece e seu brilho jamais será apagado. Enquanto existir alguém para executar um solo de piano, Madalena Querido Guizar estará viva em nossos corações, sendo para sempre uma luz nos céus de Taubaté.